Clicar aqui pra ver se no nosso último vídeo, compartilhar, mandar pra Lady Gaga ver. Manda, que ela vai estar aqui no Brasil. Talvez. Eu que não vou pro Rock in Rio. Eu vou. Aí a gente, de repente ela fala assim: ah, vamos. Olha, vamos dar uma homenagem pros meus maiores fãs. Aí ele bota assim no telão. Vamos mandar um convite, um ingresso pro Ian que tá precisando. É isso mesmo. Tchau! Caraca, você não precisa me tirar do quadro, a gente já falou sobre isso.